Fala galera, fazer mais um título. Alma do Kitsune. Kitsune. A gente vai lá. Engraçado que eu lembro do filme do Teen Wolf, né? Que tinha Kitsune lá e tal. Mó da hora, mano. Muito brisa. Bom galera, a gente tá indo lá. Deixa eu ver aqui. Eu acho que tem que subir pra cá, galera. Não tenho certeza, mas. Item necessário, alma do Kitsune. Ah, então é pra cá, galera, ó. Tem esses pássaros aqui, ó. Tem que matar eles. Bem tranquilo, né? Bem de boas. Tem que matar 10. Bom, galera, a gente matou os 10, a gente vai falar com o NPC agora. Niangyu. O NPC Niangyu, a gente tem que voltar ali para no centro da cidade. É isso aí lá. Bom, galera, a gente tá chegando. A gente chegou aqui. Ele tá aqui embaixo, galera. Niangyu. Magia devastadora. Pegamos o título, galera. Gato Preto. Deixa o seu gostei no vídeo, galera. E é nóis. Valeu.